Tá mais bicho, hein? Aqui com ele, matei, agora vou sair fora. Ui! É, na verdade esse bagulho perdeu um de troca, eu acho que foi 5 mil e poucos reais. Aí eu tive que comprar um outro, que era o Pro Max, tá ligado? O meu agora é um de normalzinho. A minha mina tem o 13 Pro. Que porra é essa aqui? Olha. Caraca, eu me cresci agora. Não tem mais potinho de tanto, não tem mais nada. Ó a fé aqui nas montanhas. Ó, não tinha mais pote. É, filho, alô. Te
vocês nem estão ouvindo o que eu tô falando já lá. Cadê a PT? Subiu? Os caras subiu? Não, ele tá aqui no norte. O inferno tá aqui no norte, aqui no... Simone, velho. Nem se for nessa porra, chama. Ah, morri, mano.